O IMA, o Instituto Mineiro de Agropecuária, prorrogou a segunda etapa de vacinação contra a febre aftosa no estado. Essa prorrogação atende pedido dos produtores rurais que encontram dificuldades na aquisição das doses do imunizante. A imunização antes era no dia, o prazo no dia 17 de dezembro, agora foi prorrogado para o dia 30 de dezembro. A chefe de gabinete do IMA, Cristiane Almeida, gravou um vídeo. O Instituto Mineiro de Agropecuária vem informar que, devido à demanda do setor produtivo, houve a necessidade de uma prorrogação da vacinação contra a febre aftosa. Então, nesse cenário, o Ministério da Agricultura aprovou o novo prazo até dia 30 de dezembro e o prazo para a declaração dessa vacina, dia 9 de janeiro de 2023. Essa prorrogação foi devido à necessidade de uma melhor distribuição do insumo. Então, nós apelamos aos produtores que ainda não vacinaram que procurem adquirir o insumo e realizar a vacinação do seu rebanho. Nós precisamos alcançar índices satisfatórios para a proteção de todo o rebanho. Só lembrando então, vacinação até o dia 30 de dezembro e a declaração de vacinação no dia 9 de janeiro de 2023.